Galerinha, esse mês é um mês especial de festa junina, de danças e brincadeiras. Vamos nos divertir? Olá, galera! Então hoje a brincadeira é pula fogueira. A prof colocou aqui um tecido. Vocês podem usar em casa uma almofada, um tapete, tá? Qual que é o objetivo? Pular a fogueira, tá? Ó, pulei. Agora eu vou aumentando esse tamanho da fogueira, até a fogueira ficar bem grande. Certo? Vamos pular a fogueira e se divertir bastante. Beijão!